Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a esse canal. O meu nome é Bruno de Moura e esse é o canal O Taubatiano. Estamos aí em mais um vídeo, eu aqui de Taubaté e o Aquino lá de Itabuna, na Bahia. Tudo bem, Aquino? Tudo certo, irmão. Boa noite a todos aí. Ótima noite, tudo certo, graças a Deus. Um pouquinho de sono, mas estamos aí. E, mano, deixa eu fazer uma pergunta para você. Tem algum animal que você tem medo, mano? Mano, geralmente os pequenos são os mais que gostam de ferrar com a pessoa, né, mano? Tipo, Então. exemplo, formiga, mosquito. Mas um exemplo, você, se você fosse pra Amazônia, tipo, e eu já vi um documentário tipo falando que a maioria dos animais que ferra com a pessoa são os insetos, mano. Então, tipo assim, não seria tipo uma onça, uma cobra que eu iria ter muito medo. Eu acho que eu teria medo de coisas pequenas. Eu acho que de marimbondo, alguma coisa assim, mano. É, então, eu também tenho medo de animais assim que, por exemplo, principalmente inseto, tá ligado? Inseto, animal que rasteja, por exemplo, assim, não digo medo, mas nojo, assim, por exemplo, barata. Eu tenho medo de abelha, tá ligado? Medo de abelha, lacraia, essas coisas assim, fica meio assim, tá ligado? E, mano. Oi, pode Mas falar. tipo quando você vai tomar um caldo de cana, tipo, não tem um monte de abelha? Não fica um monte de Sim. abelha em volta? Tem, Você fica com medo também? mas aquela lá já são domesticadas, né? Eu acho que aquela ali não tem ferrão. Mano, eu acho que a abelha que fica no caldo de cana, ela já tá acostumada com o ser humano, tá ligado? É. Então, eu acho que não tem tanto problema com ela, porque ela já tá acostumada. Ela fica ali, tipo, o dia inteiro do lado do cara que tá espremendo a cana ali. Então, ela já tá acostumada com o ser humano já. Agora, uma abelha do meio do mato, que, tá ligado? Não tem muito contato com o ser humano, eu acho que ela é mais perigosa, tá ligado? É Eu verdade, acredito. tem uma probabilidade maior dela dar uma ferroada. É porque eu já tomei caldo de cana com a abelha lá e foi de boa, tá ligado? Só que um animal Sim. muito pior do que a abelha e que é o predador da abelha é a vespa. Mano, você já viu casa de vespa de perto já? Mano, só uma vez só, mano. Só uma vez. Eu já. Na propriedade rural do meu avô. Eu já vi já. Mas é casa pequena, tá ligado? Casa pequena assim. Tipo, igual do João de Barro, tá ligado? Que fica no cantinho assim. Sei, sei. Eu já vi aquilo lá. Mas eu não cheguei a ver. Tipo, muita vez. Acho que eu vi uma, duas assim só. Mas não tava muito agitada, não. Tava de boa. E, mano, você passou pra mim a notícia aí. E eu queria compartilhar com a galera a respeito de um cara que tava fugindo da polícia e as vespas ajudaram a pegar ele, mano. Mano, Eu eu acho que achei. ficou até um pouco difícil para poder chegar até ele também, né? Que às vezes Sim. passa. Sim, com certeza. Vespa é um animal muito agressivo, né? E qual que é a história, galera? Vespas ajudam polícia a prender fugitivo na Alemanha. Um fugitivo da polícia foi preso na Alemanha graças a um enxame de vespas. A polícia da cidade de Oldenburg disse que o incidente ocorreu quando policiais tentavam prender um homem de 32 anos, condenado a 11 meses de custódia. O suspeito fugiu da polícia, pulando de uma varanda, mas acabou caindo em um vespeiro. Os insetos o atacaram, obrigando o homem a correr para a rua, e os policiais foram também atacados. O suspeito acabou pulando em uma piscina inflável para escapar das vespas, onde acabou sendo preso. E aqui tá uma foto ilustrativa de um vespeiro, né? Uma casa de vespa. E eu sinceramente não sei muita diferença de vespa e marimbondo. Você sabe a diferença, mano? Não, muito pouca, mano. Mas já fui ferroado, mano. Com marimbondo. Dói bastante, mano. Acho que o marimbondo é menor, né? Mano, incha. Eu, tipo, eu tive febre, mano.
É, foi tenso? Foi, porque foram duas vezes no mesmo dia. Caraca, aí é pesado, hein? Foi, mano. No pescoço, mano. Nossa. Mano, inchou de uma forma. E eu tive febre. Porque eu acho que eu tive algum choque anafilático, alguma coisa assim, alguma reação, não sei. Sim. E aí, tipo, eu fiquei com febre. E aí, tipo, eu fui pro hospital, aí me deram um antialérgico e me deram uma injeção lá, aí fiquei repousando em casa. Travou sua E aí, garganta? não, não. Agora, tipo, inchou bastante, mano. Tipo, Aham. foi na parte das costas, Nossa, pescoço, na tenso, parte. hein? Foi aí, tipo, eu fiquei em casa repousando, mano. Mas, tipo, é uma dor assim que fica latejando. Ah, com certeza. Horrível. É horrível, velho. Encontrei, né? Nós encontramos aqui umas imagens para poder ilustrar. Aqui são de vespas gigantes lá da Ásia. E o homem tá destruindo uma colmeia de vespa assassina. Mano, são muito, muito agressivas, mano. Olha o tanto. Sim. E são gigantes, ó. Igual o nome fala mesmo. São gigantes. E, mano, elas matam a si mesmas, né? São canibais, matam barata, formiga, outros insetos, né? Abelha também. É bem intenso, cara. O que tiver. Rato. O que tiver, ela mata. E aqui, ó, um cara, cabeça de bagre com uma retroescavadeira. Vou Meu deixar sem Deus, som, cara. né? E ele puxou ali a casa e as vespas vieram atacar ele. Nós vamos dar uma olhada de novo. As vespas vieram atacar ele. E o cara se ferrou muito aí, hein? Ele Verdade, puxou. mano. Puxou a casa de marimbondo. De vespa, aliás. Puxou. E derrubou. Na hora que derrubou, elas vieram. E elas vêm com uma raiva que só. Mano do É, o céu. negócio é tenso, mano. Eu acho que só dá pra poder fazer isso queimando, não? Sim, mas ainda assim, mano, eu acho que é perigoso, tá ligado? Se você não tiver com a roupa certinho lá, mano, tem grande chance do cara se ferrar bonito, hein? De se Verdade. machucar bastante. Eu E tem que. evito estar perto desses animais, tá ligado? Evito mesmo. É tenso. E aí, galera, vocês já tiveram alguma experiência assim já com abelha, com marimbondo, vespa? Enfim, qualquer animal assim que seja meio perigoso, inseto pequeno e tal? Conta nos comentários aí, fala pra gente qual que é a experiência de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? É um vídeo muito rápido hoje, né, Aquino? Um vídeo rapidão aí, uns 8 minutos só. Isso, E o verdade. que tu achou da história aí, Aquino? Mano, pra polícia foi um meio caminho andado, né? Pra poder prender esse ladrão. E o ladrão teve um azar, né? De ter logo se Sim, esbarrado no sim. indivíduo. Mas a polícia também não se deu muito bem, não, porque foram atacados também, né? Também, verdade. É isso aí. Galera, desejo para vocês que tenham uma ótima semana. Só estamos iniciando os trabalhos aí. Estamos chegando a 2.000 horas de visualização, galera. O canal já tá quase chegando aí na metade do caminho para poder monetizar. Espero que vocês possam nos ajudar aí, se inscrevendo, né? Deixando os likes aí embaixo. E é isso aí, galera. Desejo para vocês duas coisas: saúde e sucesso. Tamo junto. Ah, no final do vídeo, galera, vai ter dois vídeos aqui em cima para vocês escolherem para assistir aí. Tem mais vídeos do canal que são bem legais. Espero que vocês gostem, beleza? Saúde e sucesso para todos. Tamo junto. Valeu.